Salve, salve, família massa! Dia de rolê, Iago Moraes aqui na fita, mais um videozão pra vocês. Primeiramente, você que tá chegando aqui agora no canal, seja muito bem-vindo. Se gostar do videozão, já se inscreve, fortalece daí que a gente fortalece de cá, rapaziada. Antes de iniciar esse vídeo, eu gostaria de desejar um feliz Dia das Mães pra todas as mães do Brasil, certo? Levanta agora desse vídeo que você tá assistindo e vai lá, abraça sua mãe, dá um beijo nela e fala: mãe, te amo. Feliz Dia das Mães, tá certo? Dia das Mães é todo dia, rapaziada. Mas tem um dia que comemora, que é esse dia de hoje, certo? Então, marcha no trampo, o trampo não para. Acompanha aí que o bagulho é doido e hoje tá em andamento, viu? Vem cá, doido. Chega aí, irmão. Chega aí, irmão. A outra doida aqui, ó. E aí, irmã, como é que tu tá, hein? Tudo bom? Tô bem. Tá bem ou não tá? Tô bem, graças a Deus. Hoje tem uma surpresa. Vem, entra logo, entra logo. Entra logo, fofoqueirinha. Entra logo. Corre, corre, corre. Essa aqui é minha irmã, rapaziada. Pra quem não conhece, essa aqui é minha sobrinha. Vem cá, gostoso. Como é que tu tá? Tô bem. Manda um beijo aí pro pessoal. Um beijo. Aí se inscreva no meu canal. Menina, deixa de ficar marquetando. É o seguinte, irmã. A Shinerai Brasil entrou em contato comigo. E nós juntos vamos presentear a mamãe com uma moto 0 km. Nossa. É isso mesmo, uma moto nova. Lembra a tua é linda, né? É. A tua é a PT3. Uhum. A dela é uma igualzinha elétrica. Nesse Nossa, pique. Ela vai endoidar, né? Ela vai amar. Será que ela vai gostar? Vai, com certeza. Chama, hein? E aí, Titi, o que é que tu acha, hein? Acho que ela vai gostar. Agora daqui tu já vai te embora com ela, porque senão ela é fofoqueira, vai querer ela contar. Vai falar. Com certeza, vai. Entendesse? Fala assim que você é fofoqueirinha. Você é fofoqueirinha, viu? Antes, olha o que chegou aqui, rapaziada, pra mim. Uma máquina de Tekkingo Fight, meu parceiro. Aqui o bagulho é doido, viu? Então, rapaziada, é uma surpresa. Ela não sabe. Eu falei com ela, disse: mãe, vamos ali comigo agora conhecer a fábrica da Shinerai. E ela tá se arrumando pra gente ir agora conhecer a fábrica, certo? Então, acompanha esse vídeo, vamos ver qual vai ser a reação dela quando souber que eu vou dar uma moto 0 km a ela. Eu podia comprar um carro? Podia, rapaziada, mas minha mãe não tem habilitação. E ela é tipo daquela pessoa que é bem certinha, só faz o certo. Então, para ela andar sem habilitação, ela não ia andar, eu conheço ela. Então, a gente optou por uma moto elétrica e lá na frente, quando as coisinhas melhorar um pouco, quem sabe a gente compra um carrinho para ela, beleza, rapaziada? Mas primeiro vamos tirar a habilitação dela. Então vem com nós, acompanha esse vlogzão. Vamos partir agora para a fábrica da Shinerai Brasil. E eu já vou deixar o Instagram deles aí na descrição, rapaziada, para vocês acompanhar o trampo dele, beleza? Partiu fábrica da Shinerai em 3, 2, 1, simbora. Bom, rapaziada, já estamos chegando lá na fábrica da Shinerai. Minha mãe já tá aqui, ó. Já tá toda bonitona, viu? Boa! Tá, né? E aí, mãe, já conheceu alguma fábrica de loja alguma vez na vida? Não, primeira vez. Aí sim, viu? Gostou do convitezão da Shinerai Brasil? Amei. Aí tá amei. Certo. Vamos embora. Vamos lá. Vamos embora conhecer a fábrica da Shinerai, viu, rapaziada? Então, é isso. Quando tiver lá dentro, a gente volta e filma mais pra vocês, beleza? Daqui a pouco a gente volta. Rapaziada, chegamos aqui, viu, na fábrica da Shinerai, rapaziada. Você tá doido? Hoje nós vamos conhecer a linha de montagem, vamos conhecer tudo. E a equipe já tá a postos aqui, ó. Ayo, é Ayo, Ayo, como é o nome? Ayo. Ayo, pronto. E a equipe de filmmaker aqui, ó. Bora. Então hoje, rapaziada, tem muito conteúdo. Já trouxeram um carrinho de golfe aqui pra nós dar um giro. Ó, eu posso ir na pilota desse carro aqui? Pode. Eu vou dar uma roletada aqui, porque eu sou meio doido, viu? Vamos embora, hein? E aí, rapaziada, minha mãe já tá aqui também. E aí, mãe, tá aí gostando? Tô amando. Aí sim, hein? Vamos embora. Eu comecei a gostar. Já imaginava que era grande assim? Não imaginava, não. Você tá doido, mano, o bagulho é grande, filho. Olha, mano, nossa, velho, tá pega. Então, vamos embora, rapaziada, parar de conversar e vamos embora. E aí, eu mando a tocada ou não mando, velho?
Será que dá pra dar uma rodada doida aqui com esse carrinho? Acho que dá, hein? Vamos embora. Vamos embora, rapaziada. Aí, ó, já tá no toque aqui da nave. Simbora. Ei, só vou se for a 220 por hora, viu? Não, aí eu deixo pra tu, mãe. A equipe já tá toda ali, ó. Vamos embora. Ué. Tá todo mundo pronto aí? Vamos viver uma louca aventura agora, ok? Aí, ó, senta o dedo. Calma, pô, devagar, tá muito rápido. Vai devagar, pô. Eita, pô, gostei desse carrinho, velho. Me mostra que eu vou lançar um carrinho desse, rapaz. Se eu rebaixar, botar um rodão aqui, eu acho que fica legal, viu? Olha. Segura aí, vice-mãe. Tá segurando. Tá segura, pronto. Vamos embora. Agora, rapaziada, eu tô impressionado, mano. O negócio é grande demais. Você tá doido. Ui. Estamos chegando, hein? Bonito demais, ó. Top. Primeira parada, vamos embora. Rapaziada, vou falar, mano. Tô impressionado. Achei que era um negócio menor, filho. Mas o negócio é grande. Vamos embora. Hoje vamos conhecer aqui, rapaziada, o Museu da Chinerai. Primeiro vamos pisar com o pé direito. Pé direito, mãe. Bom, tá agora, pé direito. Hoje vamos conhecer, rapaziada, o Museu da Chinerai, mano. Tem modelos aqui desde que lançou a fábrica. Até modelo mais recente. Já vou dar logo um spoiler. Tem modelo aqui que nunca foi lançado. Eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo. Acompanha. Inclusive, rapaziada, tem modelo aqui que vai pra frota de várias empresas. Então tem empresa que vem aqui e leva 200 mil unidades. Então, rapaziada, acompanha. Quero mostrar pra vocês. Não vou mostrar uma por uma, porque senão a gente vai ficar aqui 73 horas falando. Mas vou mostrar um pouquinho daqui, ó. Essa daqui mesmo já amei. Ó, pequenininho, que negócio desse que eu vou dar uma rodada louca assim, ó. Vou pegar um desse pra levar pra minha filha, pra Cecília. Ela vai enlouquecer, mano. Ó, tem umas scooterzinhas assim, ó. Da hora demais. E, mano, é muito massa você ver o que? A história da empresa, tá ligado? A evolução. Você vê, por exemplo, um modelinho mais básico. E você vê agora como que a empresa tá crescendo e tá evoluindo junto com a tecnologia. Tecnologia que muda todo dia, mano. Então, velho, é muito da hora você ver e acompanhar a empresa crescendo junto com a tecnologia. Isso é da hora demais, velho. E valoriza muito, viu, rapaziada? Vai acompanhando. Rapaziada, a gente já chega como? Já chega dando trabalho, viu, filho? Filma eu aqui, nego, velho. Se minha mãe vai se garantir andar no brinquedo louco, filho. Como é o nome desse carrinho, filho, que eu apaixonei? Como é? Drifting. Vamos ver se minha mãe vai se garantir. Mãe, e aí, mãe? Vamos lá, né? Oi, não tem o que fazer não, é sentar e acelerar. Vou dar uma dica. Não fica com medo que você não vai cair de lado. Pode ficar nele, filho. Não vira não. Quero ver, hein, mãe? Ó, a equipe da Chinerai tá todo mundo ali. Opa, ó, eu não me responsabilizo por nada não, viu? Mãe, acelera devagarinho aqui. Pra frente. É, devagarzinho, só vai sentindo. E aqui é só na freia, beleza? Ó, não fica com medo que a senhora não vai cair de lado. Ele não deixa você cair. Vai, de leves. Vai sentindo. Não, é pra trás, né, pô? Aí, ó. E... ó, desenrolou a caminhada. Faz a volta agora. Eita, porra, velocidade total, fi. Nossa, velho, já tá piloto de teste, fi. Onde é que tem as pistas doidas que faz o teste assim pra gente pular? Vamos com calma. Ó, aqui, ó, rapaziada, tem o Museu da Chinerai, tá ligado? E tem muita mesmo evolução da marca, mano. Se você olhar, tem bicicleta, tem moto grande, tem moto pequena, quadriciclo. Tem até alguns lançamentos aqui que ainda vão ser lançados nas lojas. Mas aí, depois eu vou estar mostrando mais pra vocês. Mas, velho, muito modelo da hora. Quem lembra essa daqui, rapaziada, que eu comprei pra minha irmã? Foi exatamente esse modelo aqui, ó, que eu levei. Top demais. Velho, muito lançamento bom. Então, rapaziada, eu vou falar. Eu tô impressionado. Essa aqui mesmo eu nunca vi, mano. Ó, pique cara em nada. Você tá doido, filho. Então, rapaziada,
impressionado eu tô. O negócio é top de verdade. E, velho, eu vou falar pra vocês, a gente chegou agora, tem muita coisa pra mostrar. Então, vou mostrar tudo pra vocês. Ali ainda tem mais. Minha mãe tá aqui impressionada, né, mãe? Tô impressionada, mãe, que eu queria uma dessa. Essa é muito linda, muito boa. Ué, vários modelos da hora aqui, rapaziada. Então, vem com nós, acompanha aí. Rapaziada, chegamos aqui já na linha de produção, viu? Mano, eu tô impressionado. Minha mãe tá doidinha aqui também. Viu as naves ali? Você tá doido. Rapaziada, se liga. Esse aqui é o processo de montagem, tá ligado? Desde a embalagem, certo? E olha o paraíso, velho. Quantas naves tem aqui, hein? Você tá doido, filho. Não, se liga. Um modelo mais lindo que a outra. Provavelmente uma dessas daqui vai pra sua casa, viu? Ué? E ali tá a rapaziada da linha de produção. E aí você vê, rapaziada, ela vem vindo de lá, ó, o sistema. E aqui ele vai sendo embalado. Ó a moto como vem, mano. Você tá doido. Você já viu um negócio desse já, pessoalmente? Top demais. Ó a motinha como vem, toda embalada. Top demais. Boa tarde, rapaziada. Boa tamo tarde, junto aí, beleza? Essa galera aqui é responsável pela montagem da sua moto, filho. Então, quando aquela moto chegar na sua casa, passou na mão dessa rapaziada aqui, viu? Você tá doido, máximo respeito. Não, olha essa branquinha, como tá da hora, mano. Me apaixonei nesse modelinho aqui, ó. Você tá doido, filho. Filho, se brincar, essa daqui é lançamento, não podia nem estar filmando, filho. Mas vocês sabem que eu sou assim mesmo, né, filho? Eu sou meio doido, eu acho que é isso que me faz ser o major maluco. Mãe, e aí, mãe? O que é que a senhora tá achando dessas naves aí? Fala com nós. Sem palavras. Cada uma mais linda que a outra. A pessoa que é, ó, o filho é apaixonado por moto. A mãe tem que ser também, pô, né não? É. Sou apaixonada mesmo. Olha, não, olha essas... Não, mano, cada vez mais eu vou encontrando uns negocinhos pitocotinhos. Eu já quero levar tudo, filho. Olha, opa, que coisa linda, mano, olha. Nossa, velho. Não, velho, onde é que eu encontro isso, filho? Eu vou comprar tudo. Ué, não, da hora demais, rapaziada. Então, vai acompanhando esse daqui que Cecília Furacão, hein? Vixe, Maria. Ai, já deu. Eu ia ficar meio doido, ué. Muito modelo da hora, rapaziada. Então, acompanha que hoje o dia tá só começando. A gente vai mostrar muito mais pra você, beleza? Vem com nós. O meu filho... Ele representa para mim o meu tudo. Ele, desde criança, sempre foi uma criança muito esperta, muito sonhador e sempre lutou pelos seus objetivos. Meu filho, ele sempre foi uma criança muito sonhadora. Ele sempre gostou de bike, de moto, né? Ele, criança, ele queria andar de moto, só que eu nunca deixei, né? Até que com 13 anos ele aprendeu, né? Aprendeu com os amigos. E hoje em dia ele é assim, louco, louco por moto. Ele ama pilotar qualquer hora do dia. Se ele pudesse, ele ficava direto na moto. E ele representa o tudo para mim, né? Um filho especial. Um filho amoroso, atencioso, que mesmo diante de tanta dificuldade, mas ele nunca, nunca foi um filho de me abandonar ou abandonar a nossa família. Sempre presente, sempre disposto a ajudar, a fazer, a dar o melhor de si. Então hoje eu posso dizer que eu sou muito grata, eu sou muito eternamente grata pelo filho que eu tenho. Pelos filhos, né, no caso. E somente agradecer a Deus pelos momentos que Ele me proporciona, por eu sempre ter sido uma boa mãe e saber que o meu papel foi cumprido, que hoje eu só tenho a agradecer, somente. Agradecer a Deus por tudo e pela vida dele, é claro. Rapaziada, e chegou agora o momento como nós vamos aqui testar a PT3, não é isso? PT3.
Essa daqui é uma das minhas favoritas. Por quê? Vocês sabem que eu dei uma dessa pra minha irmã de presente, tá ligado? No aniversário dela. Uia, a PT3. E a minha mãe tá ali. Maga, já tá com capacete já? Tô esperando. Eu também já tô com capacete de Jaspion. E ó, a gente vai fazer o quê, mãe? Vai dar um rolê hoje. Agora eu quero ver a senhora na pilota, mãe. E aí? Vai se garantir ou não? Vamos tentar, né? É. Cair do chão não passa. Eita, porra, gostei dessa. Vou usar essa tese comigo. Se cair do chão não passa. E aí, mãe? Vamos lá? Vamos. Quem vai primeiro? Eu ou a senhora? Vamos, você. Ei, não precisa ficar tocando a minha mão, tá com medo não, né? Tá com medo não, acho que ela tá com medo. Ei. Vamos fazer o seguinte, então, a gente vai fazer agora um teste. Meu parceiro, segura nós aqui de novo, velho. Eu tô perturbando demais hoje aqui, velho. Filma nós. Vou até ali. Agora, ó, vou voltar, carreira louca. Eu vou logo dizendo aí que você vai ter que filmar assim, ó. 285 por hora. Então, vem cá, vem comigo. Bora, mãe, tá pronta? Sobe na pilota. Bota pra cá na câmera, cheque, nós vamos filmar agora. Tudo que eu gosto dessa moto demais aqui, rapaziada, é o seguinte, que você bota o pezinho aqui pra dentro, ó. Já era, filho. Tá pronta, mãe? Vamos lá. Vamos embora, mamãe. Partiu. Carreira doida e velocidade total, hein? Não bota em câmera lenta não, hein? Tu bota em câmera rápida aí. Oi, mamãe, pro colégio. Vamos. O sangue de Jesus tem poder, tem poder. Aprovada. Meu amigo, foi uma louca aventura. Chegou, tô suando, meu patrão. Você tá doido. Você tá doido, filho. Foi uma aventura e tanta, viu? Olha, o coração chega a tá, viu? Tem que orar. O coração dispara. Eita, pega, filho. Vamos embora. Aprovada e testada. Nossa, velho. Mano, você tá doido. Vou falar, mano. Minha mãe é o toque, filho. É the king of the toque. Porque a bicha tocou a caminhada. Já queria mandar um acelerão. Eu falei, mãe, vai com calma, mamãe. Vai devagar. E ela querendo mandar um acelerão. Eu tive que guiar. Porque eu disse, velho, conta pra nós aí, mãe. Experiência andando na PT3. Muito boa, macia. Só que eu tô com medo, né? Mas... um pouquinho de treino. Eu vi o medo, filho. Ela aqui, a mãozinha nervosa. Eu para, pô, para. E o coração como até. Tu é doido, o sangue de Jesus tem poder. Obrigado, meu Deus. Deu tudo certo. É gostosinha de andar. Boa demais, filho. Você tá doido. Muito fácil, né? Vem que a gente vai conhecer mais hoje. Ah, eu tô pensando que acabou, ainda tem muito mais. Vem com nós, chama! Rapaziada, é isso mesmo. Agradecer aqui a Chinerai Brasil por esse, mano, um dia maravilhoso. Trouxe a minha mãe pra conhecer a linha de montagem da Chinerai. E foi tudo muito perfeito. A gente quer passar junto pra desejar um feliz dia das mães pra maninha, pra mamãe, pra mãe, pra mais o quê? Pra avó. Pra avó, que também é mãe. É mãe duas, três vezes, velho. Feliz Dia das Mães para todas as mães, rapaziada, do Brasil. E em especial pra minha. Maga, te amo. Esse daqui, ó, é o presente do Dia das Mães pra senhora. Essa moto aqui é toda sua, mamãe. 0KM 2023. Isso daqui não é nada comparado a tudo que a senhora já fez por mim, mas é uma singela homenagem, tá certo? Chego, eu fiquei emocionado, porque só Deus sabe o que a gente já passou pra chegar até aqui, rapaziada. É não foi fácil e não é até agora.
Mas juntos, rapaziada, a gente mostra que amor de filho e de mãe é sem fronteiras. Tudo que a senhora fez por mim um dia, que a senhora deixou de comprar uma roupa para a senhora, para comprar para mim. É verdade. Inúmeras vezes deixou de comprar uma comida para ela, para alimentar a gente. Hoje, mãe, o que eu puder fazer para retribuir, eu vou fazer com todas as minhas forças. Obrigada. Hoje eu sou muito feliz em ver minha mãe, não paga mais aluguel, mora na casinha dela, com as coisinhas dela. E essa daqui, ó, mamãe, é para a senhora nunca mais andar de ônibus, a sua motinha 0 km, para a senhora poder fazer as suas coerias. Que lindo! Te amo, mãe. Feliz Dia das Mães. Obrigada, filho. Obrigada. Mais um, obrigada. Essa daqui é da senhora, viu? A gente juntou a equipe toda de só. Ninguém fala nada não, mas vamos fazer uma surpresa, filho. Essa daqui é da senhora, mãe. Monta logo nela aí pra gente ver como vai ficar. O test drive só já era montar, pra senhora sentir a caminhada. Pode ficar tranquilo que agora tá desligado, viu? Não, mãe? Só... muito obrigada mesmo. Agora, filho, o que antes ela ia na garupa, quem vai na garupa agora sou eu, meu filho, aqui, ó. Feliz Dia das Mães, rapaziada, pra todos vocês, viu? Mamãe, te amo. Também, vamos, filho. Vamos embora que agora a gente vai de itinerário, meu filho, dá um rolê. Simbora. Partiu praia agora, viu? Vamos, finge aí que tá pilotando, mãe. Vai. Devagar, pô, ai meu Deus, vai com calma o carro ali, menina, vai com calma. Te amo. É isso, rapaziada, tamo junto. Até o próximo videozão. É a tropa do Major mandando aquele salve especial pro Dia das Mães. A Maga agora tá pilota, viu? Esqueça tudo. Obrigada, filho. Obrigada. Vem gravar o vídeo, vai sair daqui hoje de moto, filho. Ai, Calica. Obrigada. Tamo junto. E o melhor de tudo, rapaziada, é que além da produção ser super rápida, eles também trabalham com a linha imensa de pronta entrega. Então, mano, tem vários modelos, de várias cores, de vários tipos disponíveis. Então, procure a loja Chinerai mais próxima de você e faça sua compra, que eu vou falar, viu? Essa eu garanto.